Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou testar um substrato novo e hoje é o primeiro dia. Vocês vão assistir esse vídeo só quando eu tiver lá, sei lá, um mês depois, não sei. Mas eu vou começar hoje. Hoje é o dia 1 que eu vou semear sementinhas ali de alface e algumas variedades nesse novo substrato da MacPlant. Não é publicidade, eu ganhei esse substrato deles, eles me mandaram para testar e nada mais justo do que mostrar aqui para vocês. Então, vamos ver como vai sair, tá bom? Vem comigo! Ó, o substrato é esse daqui, da MacPlant. Eles me enviaram, eu já abri aqui, ó. E vamos ver como é que vai sair as mudinhas. Ele é um pouco mais escuro e com um pouco mais de carvão do que o que eu tô acostumada a usar aqui, né? Que vocês sabem. Mas, ainda assim, pode ser um ótimo produto. Vamos analisar? Então, ó, tô com um pouco dele aqui seco. Eu vou dar uma umedecida, porque eu gosto de trabalhar com substrato úmido, tá? Então, eu vou jogar aqui um pouquinho de água só a ponto dele umedecer e vou mostrar pra vocês. Mexer para descer ali, vai ficar mais fácil de trabalhar. Essência, ó, tá bem boa. Mais aqui. Ele espalha bem, normal. Ó, ele é um pouco mais escuro, viu, do que o do Carolina Soil. Tirei todo o excesso. Agora eu vou marcar os pontinhos. Eu pego uma própria bandeja e afundo ali mais ou menos 1 centímetro. Ó, bandejinha marcada. Bora semear agora com a sementinha. Gente, vou semear alface crespa, tá? Sementes peletizadas. E vou semear aqui na mão. Não vou usar a semeadeira, porque eu vou fazer metade bandeja de uma variedade, metade de outra. Então, vou começar aqui, colocar uma sementinha em cada covinha. Prontinho, então metade da bandeja vazia, metade alface crespa, tá? Agora na outra metade eu vou semear um pouquinho de americana, também peletizada, tá? Prontinho, e agora vou semear um pouquinho de couve-folha no restinho ali. Vamos ver como que esse substrato vai se sair. Com essas três variedades, a crespa eu semeei mais... Porque a gente planta bastante aqui, então daí eu aproveito todas as mudinhas. Couve-folha, tá? Da Taxit. Olha lá, então semeei metade da bandeja alface crespa, um pouquinho, umas 5 linhas aqui de alface americana e as 3 últimas de couve-folha. Não dá nem pra ver, ó, a sementinha ali, ó, marronzinha ali dentro, estão vendo? Beleza, vamos ver como que o substrato vai sair. Ele tá parecendo bonito, né? Bem bonito esse substrato. Agora eu vou tampar tudo, passei a mão aqui e vou jogar substrato por cima para tampar todos os buraquinhos. Bandeja pronta. Já fiz aqui o meu palitinho, ó, MacPlant, teste, porque daí ninguém vai pegar essa bandeja lá na estufa. Coloco ele aqui. Prontinho, agora eu vou levar para a estufa, esperar germinar, volto mostrar para vocês. Ó, estamos aqui então na primeira conferência, olha a germinação, ela está feita dia 8, 9, 10, 11, 12, quarto dia. A couve, o jeito que tá, ó, com 4 dias germinação normal, então até agora o substrato está ótimo. Olha que bacana, ó, americana. Olha a germinação dessa americana. E, gente, o substrato influencia muito na germinação. E a crespa tá igual ainda, já começou a surgir, então, por enquanto, tá ótimo. Em relação ao Carolina, ele é um pouco mais escurinho. E o Carolina tá vindo também, ó.
Vamos dar mais uma verificadinha para ver como está se desenvolvendo. Americana e a Crespa estão lindos, estou adorando o crescimento delas. Mas a couve só que tá roxo o caule, ó, parece que tá faltando nutriente. Mas vamos ver, tá? Não vou me precipitar. Nossa, olha esse enraizamento. Está com 8 do 7, hoje dia 28, 20 dias. Gostei. Ó, do Carolina Soil. Muito bom. Ó, com cuidado, ela ainda tá bem novinha, mas tá enraizando. Olha que bacana, o substrato também não esfarelou. Gostei. Vamos ver a Crespa. A Crespa também tá linda, sem doença. Olha a germinação perfeita. Teve uma aqui só que nasceu pequenininha, não se desenvolveu, mas o restante tá ótima. Vamos ver como tá. Ó, enraizamento também tá começando. Substrato não desmanchou. Até agora, minha nota 10. O substrato tá se saindo super bem. Ó, o Carolina, em comparação, esse daqui é um brócolis, tá mais enraizadinho. Ele cresceu um pouco mais rápido, tá? Exatos 30 dias depois, tô até de visual novo, cortei o cabelo. É, vamos lá ver como ficou o resultado das mudinhas no teste desse substrato. Então, a gente plantou dia 8 do 7, foi semeado. Hoje é dia 8 de agosto. Vamos lá ver, eu vou mostrar para vocês como que elas ficaram. Não precisa aguentar mais tanto tempo, tá? Mais do que 30 dias aí, 35. É o máximo também que eu recomendo, né? O substrato, ele não foi feito para durar muito mais do que isso. Então, 30 dias já é um prazo excelente para duração da muda no viveiro, para transplante da mudinha. Mas vamos lá ver, vamos lá ver. Ó, deixei ela separada aqui para vocês e deem uma olhada na lindeza dessas mudas de americana e de crespa. A de couve foi um sério probleminha que aconteceu aqui. Na verdade, muito simples o problema. Isso daqui, gente, na verdade, foi atacada aqui por insetos, ó. Foi atacada por insetos, até por algumas bactérias, ó, que acabou apodrecendo as folhas, ou fungo, enfim. Isso não interessa muito aqui, porque o teste é do substrato. Então, significa que faltou nutriente, ela ficou suscetível e, por isso, os insetinhos atacaram, tá? Mas vamos ver a questão de enraizamento, ó. Perfeito, perfeito, 30 dias. Só que claro que essas mudinhas serão descartadas, porque ela tá muito debilitada, então não dá para plantar. Mas eu vou explicar para vocês o que aconteceu aqui. Eu entrei em contato com a MacPlant, que me mandou o substrato, e eles acompanharam também, além de postar o vídeo aqui nesse tempo real, eles também acompanharam, mandei foto das mudinhas, desse teste que eu tava fazendo aqui, para eles também ficarem cientes aí do produto que eles me ofereceram para testar, né? Mostrei a couve desse jeitinho e eles tiveram uma consideração danada em me explicar e me enviar um novo produto próprio para as brasas. Gente, as brássicas ou crucíferas, né, couve-flor, brócolis, couve-folha, repolho, elas demandam de mais nutriente. Sim, eu podia ter feito uma adubação aí nessa couve, mas como era um teste, eu não quis jogar nada, eu quis ver até onde o substrato ia, tá? No entanto, que quando eu falei pra eles lá, me explicaram que o correto seria mesmo ter feito uma adubação aí no meio do ciclo, lá pelos seus 15 dias. Mas, repito, foi só um teste, então já vimos que se você fizer uma adubação aí com algum enraizador ou algum adubinho, pode ser até um 4-14-8, ele vai dar uma desenvolvida melhor, quem sabe. Até por isso, às vezes, elas demoram um pouco mais para crescer, né? Elas demoram um pouquinho mais para germinar, então elas demandam de mais nutriente, um pouco de mais força aí no substrato. Então, me explicaram que esse substrato, ele é próprio para as folhosas e para as brássicas, eles já estariam me enviando outro para eu testar. Olha que legal, lembrando que não é publicidade, não estou sendo paga para isso, tá bom? Eles tiveram a consideração de me mandar um saco para teste, um saco de substrato para teste, e resolvi vir aqui mostrar para vocês, fazer esse teste aqui com vocês, já que a gente tem esse canal maravilhoso aqui. Dá uma olhadinha na americana e na crespa. Olha essa americana e essa crespa, gente. Tá linda e elas estão com 30 dias, ó. Aqui começou a amarelar um pouquinho,
Começou a dar um pouquinho de fungo, mas porque essas daqui estão em contato direto com essas que já estão doentinhas, ó. Ó, gente, olha isso. Tá linda. Essas folhas mais velhas estão envelhecendo, é normal. Mas olha isso, olha essa americana. Olha esse enraizamento, tá perfeito. Já tá na hora de transplantar, porque a raiz já chegou aqui embaixo, ó. Já abraçou todo o substrato, ó. Não tá desmanchando. Vocês estão vendo, ó? Não tá, por ter mais carvão, achei que ficaria, que ela desfarelaria, né, na hora de tirar da bandeja. Não, realmente me surpreendi, foi um bom teste, gostei. Vamos ver a crespa agora. Gente, olha a crespa, que coisa mais linda. Isso aqui é a sujeirinha de substrato do meu dedo. Também bem enraizada. Ó, já tá na hora do transplante mesmo. As folhas saudáveis e lindas. Tamanho ideal. Perfeito, e também não desmancha, ó. Cai um pouquinho tudo, mas ainda assim o substrato continua aqui. Porque na hora de plantar, você tem que plantar assim, tá? Com o substrato. E estão todas desse jeito, tá vendo? Não foi porque eu escolhi uma, não, ó. Estão todas assim. As americanas também. Teste da MacPlant, feito dia 8 do 7, hoje dia 8 do 8, 30 dias, passou no meu teste, gostei do substrato, indico para vocês. E ele tem um custo-benefício melhor do que alguns outros que estão aí no mercado, principalmente sobre o Carolina. Por quê? O Carolina é muito bom, vocês sabem que eu amo ele, só uso ele aqui. Agora eu tenho uma outra opção, adorei isso, vou usar também o MacPlant. E um saco deles, pelo menos a primeiro orçamento que eu fiz assim, tá bom? Lembrando que pode mudar de acordo com a região, o transporte, o frete, a quantidade que você pede, tá? Mas em média aí, uns R$25, R$22 a R$25, um saco de 20 quilos. Enquanto o da Carolina está na média dos R$35 a R$45, até já tem encontrado aí sacos de 8 quilos. Então, para vocês verem que a diferença em questão de valor é bem grande, tá? Mas a questão da qualidade, ele é um pouquinho diferente do Carolina, aí tem um pouco mais de carvão que o Carolina, mas em questão de nutrientes tá super equilibrado, a mudinha enraizou, não precisei adubar, não precisei jogar nenhum enraizador, tá? O pessoal da MacPlant me acompanhou, fui mandando as fotos para eles, e se eu não tivesse gostado, também teria falado aqui, gente, mas eu realmente me surpreendi, e olha que eu já testei vários substratos. Gente, agradeço vocês terem assistido esse vídeo. Espero que eu possa aí testar mais substrato, que as empresas me mandem mesmo os produtinhos para eu testar, porque o que eu mais gosto de fazer aqui é apresentar produtos bons para vocês, né? Indicar bons produtos, porque o tanto que a gente demora para achar bons produtos no mercado não tá escrito. Então, um beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo e ó, bora fazer mudinha aí.